Isso. No ano 2024, o mundo todo escureceu. As plantações morreram, o solo ficou tóxico, a economia mundial quebrou. Gotham entrou em estado policial, governado pelo último membro sobrevivente da Bat-família, o Robin. Mesmo assim, um pequeno grupo de resistência conseguiu sobreviver no subterrâneo, com a liderança da nossa general, considerada a escolhida que vai nos levar à vitória contra o exército de drones do Robin. Eita, isso foi, tipo, mega dramático e envolvente. Incrível. Ah, muito obrigado. É que eu era locutor antes do mundo acabar. Ah, o rosto do rádio. Mil perdões por matar o cara gostoso, mas, na real, tudo que a gente quer é voltar para a esfera do tempo. Ah, a gente leva vocês até a esfera. E vocês ajudam a resistência a derrubar o Robin de uma vez por todas. Ah, por quê? Porque vocês são minhas mães. Esquadrão da Cobb. Puta merda! Nossa, gente, ela é linda! A gente te amamentou? Quem foi? Quem doou o esperma? O dia que eu tô conhecendo a Amarrada e com psicológico na bosta, você é doida que nem eu ou vegana que nem a Era? Me diz qual é o seu nome! Neytiri. Que nem a mina azul do Avatar? Cara, eu passei 5 anos achando que eu tinha sonhado esse filme porque eu tava chapadona quando a gente viu. A franquia de filmes do Avatar é considerada por muita gente a maior história já contada. É praticamente impossível medir o impacto na nossa cultura. Eu vejo você, General Neytiri. E eu vejo você. Nem fodendo a gente deu esse nome. Pô, fala sério, cara. Nossa filha é a líder do mundo livre. Eu sei, cara. Dan, né? O bebê rei hackeou bate-armaduras roubadas. A equipe Resistência 1 vai usar pra subir a torre. Ai, olha, ela até morde o lábio, que nem você, quando tá concentrada. Ah, eu amo ser mãe, é tudo de bom. Ai, nossa, que orgulho de você, bebê. É, você tá arrasando, filhota. Manda brasa. Esquadrão da Cobb, avante. Caramba, eu me arrepiei. Oh, olha meu braço, arrepiado. Olha só, precisa encher de prego até a linha e depois com pedras. Aham, ok. Olha só, ela tá ensinando a gente. Peraí, ou foi a gente que te ensinou? Claro, óbvio, né? Nossa, maternidade é uma bênção mesmo. Eu sei que vocês têm que voltar, mas só esse pouco tempinho juntas já tá sendo muito importante pra mim. Será que é demais pedir um abraço? Eu te amo. De verdade, eu te amo. Wayne Bear. Ou isso aqui tá meio que fácil demais. Ai, cuidado! Na real, eu acho que é só a ética de trabalho da nossa filha maravilhosa que ela puxou de mim e a confiança incompreensível que ela puxou de você. Cuidado aí! Valeu, bebê rei. Seu pai foi o único vilão que teve culhão de continuar meu amigo depois que eu entrei pra Bat-família. Às vezes, seus novos amigos não são seus novos amigos. Tá ligada? Eu já falei pra esses imprestáveis. Eu quero uma entrega sem contato. Eu tô trucidando uma revolta de camponeses em Neo Bloodhaven. Resistir é inútil.